Você destruiu paredes. Você construiu muros. Você subiu, desceu, passou por precipícios invisíveis. Porque você tinha voz. É sempre assim. Quando você fala, alguém te escuta e tudo te escuta. Seus ancestrais te escutam. A pessoa mais velha viva que existe te escuta. Os poros, as árvores, os fungos. Por isso você fala. Você fala sempre. Você elabora na palavra. Você perturba a si mesma mais que aos outros. Porque você diz do ontem, do hoje, do sempre. Você diz porque você tem o dever de dizer. E o que você tem de dizer não é sobre você. É sobre o mundo e tantas mulheres. E o que você escolheu habitar... Você começou a destruir muros. Aqueles mesmos que você mesma, na mesmice das convenções do mundo, construiu. Você inventou casamentos onde não existia. Você inventou doenças desnecessárias. E medo. De ocupar seu lugar de mulher potente. Mulher que tem todos os sexos e vive todas as vidas. Mulher que goza por si na risada dos dias. Mulher que procria, beija, peleja, mas deixa de se aprisionar. Deixar de se aprisionar não é fácil. Mas Shiva sabe destruir os mesmos castelos que você nunca quis. Mas as memórias capitalistas colonizaram no seu condicionamento. Você não quis ser princesa. Não quis o muro. Não quis o castelo. Não quis o príncipe. Mas o subconsciente, em minúcias indescritíveis, colonizou você. Eu fiz um conchavo com Shiva. Shiva destruiu, tá? A versão de casa que tenho é tenda. Não tenho versões de casamento, família, hora trabalho. Tudo isso tenho aversão. Agora estou pronta, sem precisar destruir nem construir. Sem precisar de muros nem paredes. Pronta para tal um papel para o mundo. Aberta e fechada. Leve e flexível. Com o mundo e o meu papel. Cada mulher que cresce. Com sua expressão, é um lugar novo de cura no mundo. Mana Bernardes. Eu sou Mana, sou poeta, artista transdisciplinar e tive a barriga rasgada na infância, quando eu tinha 12 anos. Eu fui diagnosticada com uma doença autoimune, que chama doença de Crohn, e eu tive que ficar 2 anos sem poder frequentar a escola. E eu comecei a fazer o meu primeiro ateliê e a fazer colares.
E eu fazia um colar, terminava outro colar, e assim eu media a vida e o tempo de vida que eu ia ter, que era absolutamente sem... A gente não sabia quanto tempo eu ia ter de vida. Mas eu vivi, e eu vivi porque eu me expresso. E eu uso a minha expressão como ferramenta de cura. E eu uso a minha poesia como ferramenta de cura. E esse corte na barriga, essa cicatriz, tão cedo, me possibilitou olhar para um corte imundo, imundo não, imenso, mas também imundo, de muita sujeira e de muita ferida aberta que tem nesse mundo. E por isso eu entendi a arte não só como uma ferramenta da minha própria cura, mas também como uma ferramenta de cura dessa ferida aberta do mundo. E o que a gente está fazendo aqui hoje, juntas, eu e a Andréia, é trazendo para vocês uma fala sobre demanda interna e demanda externa. Porque foi olhando para a minha demanda interna de me curar que eu virei artista. Mas em algum momento eu senti muita falta de demandas externas. E você, Andréia? E foi nesse momento que a gente se encontra, porque eu sou Andréia Álvares e fui executiva de várias empresas durante 30 anos. Ainda, de certa forma, interajo com esse espaço corporativo, mas eu era a bailarina de 19 anos que queria ter seguido carreira de balé e acabei não conseguindo, e que fui para o mundo executivo e fui corresponder aos papéis que eu achava que esperavam de mim que fossem correspondidos. E eu passei muito tempo atendendo a demandas externas inúmeras, que me demandavam em diferentes lugares, que me moldavam, que me mudavam e que às vezes me intoxicavam. Eu tive que passar por um processo demissional intempestivo, inesperado, aonde eu de repente me vi sem aquele papel, aonde a minha filha um dia me perguntou: "Ué, mamãe, mas se você não é mais executiva, você é o quê?" E eu tive que encontrar essa minha nova versão. E eu fui descobrir que estavam nas minhas demandas internas esse lugar de potência. Não para abandonar os 30 anos de aprendizado e de vivência que tinham sido a minha vida, mas para somar e para deixar que aquele outro lado meu, que tinha sido abafado durante tanto tempo, pudesse também aflorar. E é nesse momento que Mana me encontra e me faz um convite, que me pareceu muito inusitado na época, mas que, na verdade, foi um processo de cura para mim e para ela. Porque pensar nessa fala, usar a poesia da Mana como inspiração desse caminho, dessa jornada autoral, eu acho, tem sido um processo de profundo prazer e encontro com aquela bailarina que tinha ficado deixada para trás durante tanto tempo. E eu tenho uma filha que está aqui, que chama Rara. E quando a Rara tinha 1 ano e 8 meses, eu resolvi me mudar para São Paulo e abrir todas as portas e poder virar uma artista executiva. E depois de passar uma vida toda atendendo as minhas demandas internas, né? Porque eu acho que o que compõe um artista é ele acordar e dizer: hoje eu preciso começar a escrever um livro novo. Isso é uma demanda interna, né? Ninguém encomendou isso. Mas eu vim para cá para encontrar mais demandas externas e para encontrar essa executiva dentro de mim. Então, esse é o nosso casamento alquímico, né? Eu precisava ter essa mulher dentro de mim e eu tenho certeza que ela também precisava ter a mim dentro dela. E o que a gente está fazendo aqui é essa força da união entre mulheres, quando a gente pode compor um arquétipo feminino através de um encontro
que veio de trajetórias tão diferentes. A minha trajetória foi todo o tempo atendendo as minhas demandas internas, as minhas performances, os meus poemas, e construindo também demandas externas, mas sempre tendo que aprender esse equilíbrio entre a demanda interna e a demanda externa. E é isso que acho que permitiu a nós duas encontrar esse lugar, que eu acho que é um lugar de potência, onde a executiva, que foi presidente de empresa, que foi capa de revista como executiva e tudo que foi falado antes, se sente à vontade para entrar engatinhando num palco descalças e falar um pouco da sua vida e da sua construção. Não como referência, mas acho que como alternativa, né, de todas as possibilidades de existência que a gente tem. A gente foi ensinado a cumprir papéis e a limitá-los e a nos limitar nesse processo. O lugar de potência está nessa expansão. Então, a gente sabe que a nossa história é só uma história, mas a gente também sentia que ela era uma história de tantas mulheres. Cada mulher que cresce com sua expressão é um lugar novo de cura no mundo.